Um exemplo a ser seguido. Nos Estados Unidos, político corrupto vai pra cadeia. Aqui não existe foro privilegiado. Todos são julgados pela mesma justiça que julga o cidadão comum. O ex-governador do estado de Illinois, Rod Blagojevich, vai a julgamento ano que vem, acusado de tentar vender a vaga de Barack Obama no Senado e outros crimes de corrupção. O antecessor dele, George Ryan, outro corrupto, preso há 2 anos, cumpre pena de 6 anos e meio de prisão. O presidente do Senado do estado de Nova York, Joseph Bruno, acaba de ser condenado por receber milhões de dólares em propinas. Em julho, o prefeito da cidade de Hoboken, vizinha de Nova York, foi preso com mais 40 políticos que recebiam dinheiro de construtoras. Um deputado federal de nome sugestivo, James Traficante, saiu este ano da cadeia depois de cumprir pena de 7 anos por corrupção. A prefeita de Baltimore, Sheila Dixon, acaba de ser condenada por roubar verbas públicas. No estado de Massachusetts, Salvador de Masi é o terceiro presidente da Assembleia Legislativa a ser preso por receber suborno. Na Califórnia, o deputado federal Duke Cunningham cumpre pena de 8 anos por ganhar presentes milionários de empresários. Todos perderam os cargos para os quais foram eleitos. Casos de políticos acusados de corrupção, eles são levados a julgamento e cumprem penas de prisão. Na Constituição americana, não existe imunidade para políticos eleitos. Nenhum detentor de cargo público está acima da lei. O jurista James Jacobs publicou estudos sobre a corrupção na política americana. Ele se surpreende ao saber que no Brasil, os políticos têm imunidade. A política cria muitas oportunidades para a corrupção, ele admite. Por isso é essencial punir os políticos corruptos, culpados de crimes altamente destrutivos para a sociedade.